Salve galera do canal Robert Rezende com vocês mais uma vez e ó, vambora cuidar dessa barriga? Vambora! Pra você que quer acabar com a barriga nesse verão, pra você que não aguenta mais sofrer com isso, pra você que quer reduzir medidas. E olha só, vamos nessa que o vídeo de hoje é pra isso e se você ainda não faz parte dos inscritos no canal, clica nesse botão de se inscrever agora mesmo pra você ajudar essa rede a continuar crescendo do jeito que tá, valeu? Deixa um likezão no vídeo pra que ele possa atingir mais pessoas. E para que mais pessoas acabem com a barriga assim como você veio aqui buscar. Isso! Vamos nessa, pessoal. Olha só. Treinão de hoje eu vou reunir 5 movimentos top de linha focados em cardio mais abdômen, ok? Aí você fala, Robert, eu já ouvi que fazer abdominal não adianta para trincar a barriga. Calma, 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 calma. Já expliquei isso aqui no canal, hein? Em outros vídeos para abdômen, né? Não adianta você ficar fazendo 1000 abdominais por dia. Não é isso que vai definir o seu abdômen. Mas um treino abdominal, um treino focado em abdômen, que te faz gastar calorias, que te faz ter déficit calórico no final do dia, esse sim vai abaixar o seu percentual de gordura, vai fazer com que todo o seu corpo perca gordura, automaticamente a sua barriga vai ganhar mais destaque da musculatura, perdendo aquele aspecto de retenção, perdendo aquela capa gordurosa que fica por cima dela. É isso que acontece se você alinhar o treinamento organizado com a alimentação voltada para perder gordura e construir massa muscular, ok? Tamo junto e vamos nessa. Sem mais fala, vambora começar. Vamos juntos. Vambora, vambora. 10 segundos na contagem, começando com o abdominal reto, supra, em 3 fases. Vamos nessa, deitei aqui. 2, 1, eu faço uma curta, faço até a metade e faço lá em cima. E venho curto, e venho metade, e venho aqui em cima. No nível iniciante, o que eu posso fazer? Ó? Só um, e dois, um, e dois, um, e dois, caso eu não consiga sentar, fazer o terceiro, beleza? No nível avançado, eu faço dois, três, e venho um, dois, três, e venho um, dois e três. E deu! Muito bom! Descanso 20 segundos e agora eu vou fazer a corrida no lugar, beleza? A corrida eu posso fazer ela no lugar ou posso ir pra frente e voltar também, ok? Isso vai depender da opção, beleza? Vambora! 3, 2, 1. Só vou deslizar o pé aqui, ó. Estimulando o cardio, acelerando a frequência, para potencializar a queima de gordura no organismo. Vamos nessa. 40 segundos aqui, ó. Serão 2 rodadas de 5 minutos. E vambora, vambora, vambora. Ei! Vamos, vamos, vamos. Dez segundos. Bora, bora. 2, 1, descanso. Agora o que eu vou fazer? O escalador com pulo. Eu vou juntar as minhas 2 pernas e vou pular de uma vez. No nível iniciante, eu posso fazer o seguinte, ó. 1, 2, 1, 2. No nível avançado, eu pulo com as 2 aqui, ó. 1 e vem. Juntando, espremendo a barriga. Vambora, vambora. Bora. Respira fundo. Lembrando, ó. Nível iniciante eu faço aqui devagar, respirando fundo, tá? Bora. Bora. Vamos nessa. E deu! E agora, quarto movimento, corrida de novo. O segundo e o quarto, a gente faz a corrida no primeiro, terceiro e quinto, exercício para barriga e abdômen. Vambora! 5. Corrida de novo, corrida de novo. Lembrando, quem quiser, para frente e para trás, também pode, ok? Tô simulando aqui uma realidade de estar treinando no apartamento,
num quarto apertado, ok? Pra gente ser inclusivo com todo mundo. Vambora. Eita. Vamos, vamos, vamos. Corre, ó. Coordenação motora dos braços. Pra cima e para baixo. E vem. Como se eu estivesse correndo na rua mesmo. Dois. Um. Ok. Agora o abdominal bicicletinha, tá? Vou fazer o seguinte, ó. Deitei aqui. Vou simplesmente colocar aqui, ó. Ok? Vambora. Um. E vem. Vambora, vambora. Respirando fundo. Eu jamais travo a respiração nesse exercício. Jamais. Esse queima muito. A barriga já tá ardendo. Bora. Vamos. Eita. Nossa senhora. Muito bom. Primeira volta tá feita. A barriga fica dura. Agora vamos embora pra segunda. Voltando em supra três fases. Vamos. Três. Dois. Um. Vem. Um. Dois. Três. Eu posso usar o impulso dos braços, ó. Um. Dois. Três. Um. Dois. Subir. Lembrando. Nível iniciante, ó. Um. Dois. Um. Dois. Um. Dois. E assim eu continuo, tá bom? Deu. Muito bom, família. Corridinha, corridinha. A corrida, na verdade, ela salva esse treino, porque se nesse movimento 2 e 4 tivesse mais um de abdômen, o bicho ia pegar, hein? Geral ia travar. E hoje eu já tô travando isso aqui. Bora. 3, 2, 1. Corre. Vamos, vamos, vamos. Vamos otimizar a queima de gordura por até 2 dias no organismo. Vamos nessa, vamos nessa. E ó, recado para todos vocês. Desafio de verão, plataforma eBay. Vem aí o programa eBay Summer 2.0. Intensivo de verão, hein? Quero todos vocês participando lá. O link da plataforma tá aqui na descrição do vídeo, ok? Eu vou deixar com 30% de desconto para todo mundo que quiser participar. E vamos nessa. Bora. Começa no dia 1º de dezembro. Eu vou deixar gravado, tá? 21 dias pro verão. Deu. Agora o escalador mais uma vez. E bem summer. Vai ser um treino de 15 a 18 minutos por dia, com extra de abdômen todo dia, tá? Mais alimentação, com certeza, junto no pacote. Bora. Hey. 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 Bora. Ó, adaptado. Aqui. Vem. Volta. Vem. Volta. E o avançado, que já tem mais força, já tem mais coordenação motora, a gente faz dessa forma aqui, ó. Bora. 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 Ei. Ei. Moleque, muito bom. Corridinha de novo. Quarto movimento. Vamos nessa, turma. Respira fundo, aproveita os 20 segundos. Controla a respiração. E vem. Bora, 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 bora. Se liga no ritmo. Bora. Desliza o pé. E vamos correndo. O suor aqui já tá caindo.
Quer dizer que a temperatura do corpo tá altíssima. Quer dizer que tá pegando fogo. Bora. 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 Ei. Vamos. Vamos. 3. Muito bom. Agora a bicicletinha. Pra gente fechar tudo isso aí, tá? Vem. Último do dia. E a gente só comemora. Ah, que beleza. Bora. 6, 5, 4, 3, 2, 1. E bora. Isso. E sobe e vamos nessa. Cadê esse Ciro? Ah, muito bom. Nossa. Finalizamos com sucesso. Que é isso? Galera, pega muito. Pega demais. Esse é o poder do treinamento com peso corporal feito em casa, otimizando o tempo, fazendo você gastar menos e fazendo você ter cada vez mais resultados, hein? E vambora. Vambora que eu tô muito animado. Desafio eBay Summer 2.0 na plataforma eBay vai começar em dezembro. Você pode fazer quantas vezes você quiser, que eu vou deixar ele gravado. Ele serve para potencializar os resultados do verão e de uma vida inteira, claro. Ele vai te ensinar o caminho da disciplina, o caminho dos resultados. Extra de abdômen todo dia, para você que quer dar um jeito nessa barriga aí. Tamo junto e vamos nessa. Conte comigo, canal. Comenta a sua sensação em fim de treino. Que a chinela cantou hoje, hein? Ah, valeu demais. Fui. Ah, cadê minha água?